gravar aqui, pessoal, a entrada da Valéria aqui em Salvador. É de pedido do amigo meu, o Rony. Aí, Rony, aqui é o seguinte, ó, pra chegar na Celó de Salvador já começa quente, né? Tá vendo essa subida aqui, um topozinho aqui, ó? É o seguinte, molhado, caminhão patina, escorrega. Já vi caminhão quebrado aqui. Às vezes vem com pouco óleo da entrada de ar. Aí já viu. Aí, ó, como é que é, ó. A subida forte, né, ó. Ó, oh, 35, não botou pressão. Aí, ó. Aí o problema tá todo aqui, ó. Aí, ó, o cara parou. Aqui você tem que ter que caprichar muito na embreagem pra você não quebrar o caminhão, pra não dar um tranco, né? Tá vendo, ó? O foda é isso, ó. Ainda bem que eu consegui, eu botei uma primeirinha aqui, ó. Tirei o pé e deixei ele contando, né? O motor do 113 tem torque pra caramba.